As maçãs de Cézanne e a Amazona de Modigliani são as cabeças de cartaz do leilão da primavera organizado desde ontem pela Christie's em Nova York. No total, a leiloeira espera ultrapassar o recorde de vendas do ano passado, com mais de 70 obras licitadas, estimadas em mais de 165 milhões de euros.